Recentemente surgiu a notícia de que o Vasco da Gama estaria interessado na contratação do zagueiro do Internacional, Rodrigo Moledo. O plano da diretoria cruzmaltina seria para que o defensor fizesse dupla com Léo Pelé, contratado pelo clube nesta janela de transferência junto ao São Paulo. Ao que tudo indica, o Vasco não terá sucesso na busca pelo jogador. Segundo informações divulgadas pelo jornalista Jorge Nicola, em seu canal no YouTube, Canal do Nicola, uma fonte ligada ao Colorado descartou que os gaúchos tenham a intenção de negociar o zagueiro. Se eles querem, vão ficar querendo. Não temos nenhuma intenção de negociá-lo, disse uma fonte ao jornalista Jorge Nicola. Ainda de acordo com o jornalista, Rodrigo Moledo deve ser procurado nos próximos dias pela diretoria do Internacional para debater uma possível extensão de vínculo. O zagueiro de 35 anos tem contrato com o clube gaúcho até dezembro de 2023. Aprenda hoje como começar na internet e ter sua primeira venda em 24 horas. Link no comentário fixado. O Internacional anunciou somente a contratação do lateral direito Mário Fernandes e do goleiro John. Ambos chegam ao Beira-Rio por empréstimo até o fim de 2023. O Colorado também já acertou com o volante Gabriel Baralhas, que deve ser anunciado a qualquer momento. O clube também tem a intenção de contratar um centroavante para acirrar a disputa pela titularidade com Alexandre Alemão, além de dar mais opções para o técnico Mano Menezes e suprir a ausência de Brian Romero, que foi negociado com o futebol mexicano. Contudo, o Clube do Povo também deve buscar a contratação de um zagueiro. A procura será mais numérica do que técnica. Depois que Kaique Rocha deixou o clube, Mano Menezes tem apenas 5 jogadores para a posição: Vitão, Gabriel Mercado, Rodrigo Moledo, Igor Gomes e Felipe. O recém-chegado, Mário Fernandes, também pode atuar como zagueiro. Porém, apesar da possibilidade de ter Mário Fernandes atuando como zagueiro, a diretoria deve sim buscar um jogador de origem para a posição.